Grupo de Estudo e Pesquisa das Artes e Ciências Circos da FECUNICAMP apresenta a série Pod Circos, um conjunto de podcasts sobre as mais diferentes produções acadêmicas e científicas que buscam ampliar nossa comunicação com a comunidade. Vinde, vinde, moços e velhos, vinde todos apreciar. Vinde, vinde, moços e velhos, vinde todos apreciar. Como isso é bom, como isso é belo, como isso é bom demais. Olhai, olhai e admirai, como isso é bom demais. Olhai, olhai e admirai, como isso é bom demais. Instituto Cultural Escola Livre de Palhaços, ou mais conhecido como Slipa, a primeira escola de palhaças, palhaças, palhaços e brincantes da América do Sul, e a única gratuita. Ela foi fundada pela dupla de palhaços Lília Moraes, palhaça Currupita, e Richard Righetti, palhaço Café Pequeno. Hoje, fazem parte da diretoria executiva da Slipa Pedro Fernandes Righetti, Mário Pereira, Luiz Antônio Rocha, Carmen Sanches Sampaio, Graça Gomes e Michel Robim. É uma experiência maravilhosa fazer parte da Slipa. Ela tem formado muitos palhaços, palhaças e palhaças espalhados pela América Latina. Já tivemos alunos de 7 países e cada aluno que sai da escola continua fazendo atividade de palhaço no seu território, na sua região, e garantindo que as próximas gerações tenham acesso à linguagem e à poética, à arte e o ofício da palhaçada e do brincante. A Slipa se propõe a ser uma escola de saber horizontal, onde múltiplos conhecimentos se encontram para o escambo permanente. Um campo de troca, um campo de enriquecimento, pois nós acreditamos que todos têm o que ensinar e o que aprender, e que esse processo é eterno na arte e no ofício da palhaçada e do brincante. A Slipa bebe na fonte da ancestralidade das linguagens artísticas e busca incessantemente o diálogo com as múltiplas vozes, nas suas mais diversas perspectivas de gênero, classe, raça e cultura, com o intuito de ser um espaço de encontro da pluralidade. Com o propósito de elaborar um programa inovador e criativo que permita uma elevada percepção estética e uma renovação qualificada da cena através de um amplo vocabulário cênico e, ao mesmo tempo, a compreensão do conjunto de saberes específicos da formação das palhaças, palhaços e brincantes, a Slipa conta com importantes profissionais na arte da palhaçada e do brincante e das artes cênicas para ministrar as oficinas com o objetivo de ampliar o leque de linguagem artística, enriquecendo o repertório de cada artista cidadão. Fazem parte atuais do quadro de professores, mestres, mestras da Slipa, a Hermínia Silva, o Mário Bolognese, o Júnior Santos, a Lili Cúrcio, a Ana Luísa Cardoso, Ézio Magalhães, Ricardo Pussetti, Michele Cabral, Michel Rubim, Gidu Saldanha, Lili Castro, Fran Marinho, Adriane Maurício, Emanuel Coringa, Norma Nogueira, Edmilson Santini, Tício, TT, por exemplo, João Batista, Gessé Cabral, Maria Gomide, Cibele Mateus, Antônio Brito, Mário Pereira e Richard Righetti. Atualmente, a Slipa está realizando a primeira turma online, um projeto que consiste na realização em parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro, com os recursos oriundos da emenda parlamentar da deputada Jandira Fegali. A 8ª edição da Slipa está sendo realizada dentro do projeto intitulado Lab Cultura Viva, Rede em Ações Culturais, pelo curso de extensão da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ, através da Pró-Reitoria de Extensão.
e em conjunto com outras 5 instituições parceiras: o Jongo da Serrinha, o Islã das Minas, Agência de Notícia das Favelas, Escola de Música da AMC e a Associação Folia Carioca. Essa edição ainda tem como parceiro a Coarte, o Circo Comunicando, o Espaço Pilates, o Lab Corpo Palavra, a Arco, Instituto Vértebra, Felipe Mux e o Grupo Oficina. Muito obrigado pela atenção. Continue acompanhando nossos podcasts e outras publicações no Facebook, Instagram, no canal do YouTube, na web oficial Circos Unicamp, pesquisando o ensino do circo.